vai olhar. Que o pai vai fazer lá no fundo? Tem que sangrar lá o banheiro. Eu tenho medo de pererê. Perê. Nenê, é só isso aqui, mano. Sabe por quê que eles falam assim? Porque eles viram teu pai de tênis, eles acham que você vai levar pra passear. Sinfonia de dogs. Eu vou lá ver se tem peri. Pra ficar tranquilo, tá? Vou lá. Sei lá. Bela, tchau, vai com Deus, viu? Vem cá, Gui. Agora vai ser assim, ó. Não, mãe, vai. Ô, pai, acende essa luz aí, ó. Hã? Ô, bem, depois você recolhe minha coberta pra me levar? Hã? Você recolhe minha coberta pra me levar depois? Mãe. Tá rápido, pai, amor. O pai tem que fazer um check-up ali no banheiro agora? Como é que é, pai, essa fiscalização pra ver se tem, se tem bichinhos antes da mãe tomar banho? Ai, meu Deus do céu. Não tem. Tem perê. A perê, Guilherme. Ai, meu Deus do céu. Só vocês, né? Mesmo, viu? Guilherme, tem que olhar, porque a sua só mãe... vocês. Guilherme, se esse bichinho, pra nós, ele não pular nela. Mas se pular nela, aí acabou. E aí, tá tudo certo? Tá liberado? Nega, vou até abrir o segredo pra você. Ó, tá aqui, liberada. Ó. Vai. Já abri, a aguinha quentinha. Tá, tchau, beijo. Vai com Deus.